Bom dia, Brasil! Aqui é o Fano de novo, diretamente do canal do Brasil Tricks, para fazer mais um tutorial para vocês. Dessa vez, tutorial do Cork. Para quem ainda não assistiu o tutorial do Cheat Gainer, ou ainda não aprendeu o Cheat Gainer, ou o J-Step, eu sugiro muito que vocês assistam primeiro esse tutorial, aprendam o Cheat Gainer, para que quando você comece a aprender o Cork, não seja aquela luta difícil. Então, para tornar o seu aprendizado mais fácil, eu sugiro que você tenha o Cheat Gainer antes de aprender o Cork. Mais uma coisa, antes da gente começar o tutorial. Existem alguns pré-requisitos de forma indireta que podem te ajudar bastante a aprender o Cork. Movimentos como o Full Twist, tipo salto mortal com pirueta, o B-Twist e o Aerial Twist vão te ajudar com o Cork, simplesmente porque eles vão te ensinar a girar. Da mesma forma como eu criei lá o Cheat Gainer nível 1, eu vou passar aqui para vocês o Corkscrew nível 1. Corkscrew nível 1, para algumas pessoas, é tão difícil quanto fazer um corkscrew normal. Então, se você aprender esse primeiro movimento que eu vou passar para vocês, muito provavelmente o seu corkscrew vai ser tranquilo, vai ser fácil de pegar. Se não conseguir pegar esse primeiro movimento, o corkscrew nível 1, depois de várias e várias tentativas, você pode passar direto, pular essa etapa, beleza? Mas se você conseguir pegar esse movimento, você vai acelerar bastante o seu aprendizado do corkscrew. Passo a passo aqui, como funciona? Vocês têm que usar o J-Step, beleza? Pro corkscrew, logicamente. Espero que vocês tenham aprendido o J-Step no outro tutorial. Corkscrew nível 1 vai ser simplesmente isso aqui, ó. Note que eu não fiz um corkscrew, não foi horizontal, né? Fuck. Note que eu não fiz o corkscrew, não foi na horizontal, completamente vertical aqui. Mas eu girei como se eu tivesse feito um cork. E aterrissei também como eu aterrissaria o meu corkscrew normal. Então, treine esse movimento, é simplesmente uma pirueta que começa do J-Step, beleza? Mais uma vez, J-Step. Quando sua perna sair do chão aqui, ó, você vai cruzar os calcanhares, cruzar as pernas, uma por cima da outra, e vai cruzar os braços, ó, um por cima do outro. Então, antes de passar pro cork nível 2, eu quero que vocês atentem muito mesmo ao cork nível 1. Eu ensinei aqui várias pessoas a aprender o cork em um dia, simplesmente por causa desse cork nível 1. O que é que está em jogo aqui? Você está treinando a sua memória muscular, está treinando a sua habilidade de girar rápido, e você não está pondo risco nem nada. Você não está aterrissando pesado, você não está aterrissando de mau jeito, você está aterrissando em pé. Então, confiem em mim, treinem. O hábito vai tornar seu corkscrew perfeito, se você treinar o corkscrew nível 1. Se você pular, como eu falei antes, porque você não conseguiu fazer de alguma forma, tá tudo bem. Mas se você conseguir pegar o cork nível 1, pratique o cork nível 1, pô. Não cansa, não machuca, treina a sua mente mais que o seu corpo, pra na hora que você for fazer o cork, você não errar e já cair certinho em pé, aterrissando sobre os pés. Sobre o cork nível 2, tudo que a gente vai fazer vai ser adicionar um pouco mais de inclinação no cork nível 1. A variação, quanto você pode inclinar, vai depender de vocês. Eu sugeri que você comece pelo menos com uma inclinação de 45 graus, mais ou menos isso aqui, ó. Então, em vez de girar em pé, você vai deitar o corpo um pouquinho para cá, vai girar por aqui. Essa inclinação já vai te dar um pouquinho do sentimento que você está fazendo um cork, mas ainda não é um cork perfeito. Mas treina a sua aterrissagem, treina o início do movimento, tudo funciona como um cork. Então dá uma sacada aí, cork nível 2. É difícil de aterrissar, você pode botar as mãos como eu botei agora. O que importa mais é o início e o momento de girar no ar do que a aterrissagem. Então pratique o cork nível 2 para começar a adicionar um pouquinho mais de ângulo e perder um pouco do medo de girar deitado, beleza? Mais uma vez. Então, vamos lá, cork nível 3. Para esse nível aqui, se vocês encontrarem um lugar, tipo a rampa dessa aqui, ó, gramado de areia, uma barreira de areia, tanto faz, vocês têm como iniciar o cork de uma maneira bem light. A ideia é dar um passo em cima da barreira aqui, ó, e iniciar seu cork daqui de cima. Vai ser bem mais fácil do que iniciar ele no chão, de cara, e se você cair, não vai ser tão pesado. Então, dá uma olhada aqui, ó. Cork nível 3,
daqui de cima da barreira. O chute não vai ser mais baixinho como nível 2 ou nível 1. Eu vou chutar agora, ó, da altura do ombro, da mesma forma que a gente chutaria num cheat gainer nível 3. Vamos lá, coque nível 3 da barreira. Depois de ter aquecido ali, ó, iniciado naquela rampazinha, e você vê, pô, tô indo alto, não tô caindo de lado, não tô caindo pesado, eu posso então dar o meu próximo passo e tentar ele no plano, né, no chão plano. Então, vamos lá, coque nível 3 no plano. De novo, vou enfatizar que você tem um J-step muito forte, que seu cheat gainer seja alto, e que na hora de chutar o coque, ó, que você sincronize o giro dos braços aqui, ó, com um chute, chute na altura do ombro, gire alto e tente aterrissar sobre os seus pés. Então, o que eu tinha de falar de básico sobre o coque eu já falei, mas agora a gente vai partir para alguns casos especiais, aqueles momentos que você está fazendo tudo certinho e ainda não está saindo coque. A primeira coisa que eu tenho a dizer é o seguinte: esse coque é o seu primeiro movimento de giro, de twist, que você está treinando? Se for, eu recomendo que você treine giros para garantir que seu giro esteja rápido, beleza? Então, simplesmente a pirueta parada, saindo das duas pernas, ó, gire, abra as pernas na hora da aterrissagem e aterrisse sobre uma única perna, da mesma forma que você vai aterrissar seu coque. Então, treine esse giro várias vezes para ficar bem fluente. Seu giro tem que ser rápido para na hora de jogar o coque você não girar devagar, cair sobre o seu braço, sobre sua perna. Segundo ponto, ao invés de girar os braços para cima apenas, no coque a gente vai adicionar o giro. Então, o seu braço tem que subir e tem que girar. Então eu vou falar aqui um pouquinho sobre esse soco, tipo um gancho. Você vai fazer um gancho na hora de começar o seu coque. Não vai ser apenas subir como cheat gainer, com os braços retos para cima aqui, ó. Ele vai começar como se fosse um gancho. Então certifique-se de que você está fazendo esse gancho forte na mesma hora que você está chutando aqui, ó. Nessa etapa do tutorial, a gente vai conversar um pouquinho sobre erros comuns que acontecem quando a gente está aprendendo coque. O primeiro erro que vem na minha cabeça agora, acontece com todo mundo, quase todo mundo, quando eles estão começando, é girar muito cedo. Então, você não pode dar a pirueta, dar o twist muito cedo. Você tem que esperar a sua perna chutar, seu braço subir, a perna de baixo, ó, saltar antes de você girar. Eu vou tentar aqui demonstrar como é um coque quando você gira precocemente. Dá uma sacada aí. Segundo erro mais comum que eu vejo, principalmente na galera que não sabe fazer cheat gainer, é na hora de chutar, a perna de chutar dobra. Você meio que dá uma ajoelhada pra cima, não tem força nenhuma aí, não tem impulso nenhum saindo desse joelho, e você gira dessa alturinha aqui, ó. Você pode até fazer o coque. Vou fazer um aqui, vou tentar fazer um só com o meu joelho, sem chutar. Mas não vai ser alto, vamos ver. Enfim, saiu, né? Mas saiu dessa alturinha aqui, ó, baixinho. Por quê? O joelho da gente não vai muito alto. A ponta do pé, ó, leva você lá pra cima, mas o joelho vai morrer aqui. A altura máxima do seu corpo vai ser da altura do peito. É legal pra galera do freerunning, eu faço na hora de descer de alturas, essa dobrada aqui do joelho, e meio que se fazer o corpo só pela joelhada. Mas no chão, no plano, você tem que dar aquele chute poderoso do cheat gainer. Então, pra resumir geral o tutorial, só relembrando, o que é que a gente tem que ter para ter um coque fodão, né? Primeira coisa, um J-step forte. Tudo começa com J-step. Se seu J-step é fraco, seu coque vai ser fraco, seu cheat gainer vai ser fraco. Tudo que vier do J-step, do swing through aqui, vai ser fraco. Então, treine seu J-step, ele tem que ser forte. Segundo, seu cheat gainer. Se você tiver um cheat gainer, você está saindo na frente da galera toda que não tem. Tendo cheat gainer, é meio caminho andado para ter o coque. Terceiro, lembre-se de não girar antecipadamente. Não dobre o joelho na hora de chutar. Treine seus giros de forma geral. Treine seu giro em pé. Treine seu giro em movimentos como o B-twist, que não é tão difícil quanto o coque. Especialmente se você fizer ele de alturas, de um lugar alto. Sexto ponto, não esqueça do chute sincronizado com o gancho. Diferentemente do cheat gainer, a gente não vai simplesmente girar os braços para cima. A gente vai dar um murro, vai dar um gancho que vai iniciar o seu giro. Então seu giro começa aqui, ó, do gancho, cruza os braços aqui ou aqui, seja lá como você quiser.
mas comece com esse gancho na hora de girar. Por último, como aterrissar. Porra, deu grito pra galera. Por último, ponto 7 aqui, ó, como aterrissar. Pra você deixar seu cork bem fluente, fodão, e treinar aí já pra fazer cork to cork, né, um cork pro outro, treine sua aterrissagem com uma perna. Você pode até aterrissar com as duas pernas. A galera do freerunning que estiver treinando de alturas deve aterrissar com as duas pernas. Mas quando feito no plano, aterrisse com uma perna. É bem mais fluida a parada, é bem mais legal. Já treina você pra fazer swing throughs e cork pra cork, né? Ou cork pra qualquer outro movimento, tipo cheat gainer depois do cork, tanto faz. Pra aterrissar com uma perna só, eu sugiro que você dobre a perna que tá saltando, beleza? Não a perna que chuta. Mantenha a perna que chuta estendida, mas dobre a perna que tá saltando. Dessa forma você vai ter muito mais controle sobre a sua aterrissagem e vai poder conectar esse movimento a outros movimentos em seguida. É isso, galera. Eu espero muito que eu tenha explicado aqui o suficiente para vocês. Se vocês tiverem alguma pergunta, se eu não deixei algo claro, deixe um comentário aqui no vídeo. A gente vai responder para você assim que der. Se quiser, manda um vídeo para mim. Eu estou adorando a galera que está mandando vídeo pelo Facebook ou vídeo resposta pelo YouTube aqui, tanto também funciona. A gente quer ver como é que está o seu cork, para ver se a gente pode ajudar também pela internet. Qualquer tipo de feedback desse gênero ajuda pra caramba, beleza? Valeu, fique em paz aí todo mundo e a gente se vê nos próximos tutoriais da vida. Foda-se.